Este vídeo está sendo patrocinado pela Stability Host. Você quer criar um servidor de Minecraft profissional para jogar com seus amigos? A Stability está aí para te ajudar. Pagando a partir de R$6 por mês, você tem acesso a uma hospedagem de alto nível com ping VR, que vale muito a pena. Clique no link na descrição e saiba mais. Nesse vídeo, eu trolei a Huzzy de novo, mas dessa vez foi diferente. Hoje nós fizemos uma batalha de construção, mas eu fiz algumas coisas que deixaram ela muito irritada. Eu coloquei fogo na construção dela, coloquei TNT, explodi tudo, dentre várias outras coisas. Vocês não têm ideia de como que ela ficou brava comigo. Então, Huzzy, nós estamos aqui no mapa da batalha de construção. Dá uma olhada aqui, ó. A gente pode escolher o tema clicando nesse botão aí. Clica aí no botão pra ver qual vai ser o nosso primeiro tema. Tá bom. Itens. Itens? Caramba, rapaziada, ferrou muito. Meu Deus. Vamos começar então logo. Vamos começar. Olha só, rapaziada. Então a gente vai ter que construir uma ferramenta. Como que eu vou fazer isso? Caraca, velho, tô muito ferrado. Então, rapaziada, tô pensando em fazer essa picareta de diamante aí. Acho que é um pouco difícil, mas é só a gente pegar aqui a base dela e pronto, né? Então, primeiro a gente começa colocando as madeiras. Isso aqui vai ser um pouco mais complexo, então vou fazer de lado aqui assim. Desse jeito. Colocar um bloquinho aqui em cima. Aqui dentro a gente vai colocando esses blocos aqui. Vai subindo os blocos aqui, né? Olha só, acabei de fazer aqui essa parte aqui do graveto, né? A parte ali do graveto da picareta. Então agora, vamos colocar aqui a parte do diamante, no caso, a parte de cima da picareta. Pra fazer isso, a gente vai usar o concreto azul claro e o concreto azul. Então bora começar aqui fazendo... Como que eu vou fazer isso aqui? Nossa, tá muito confuso. Então vou começar fazendo desse jeito aqui. Ó, já tá tomando forma, rapaziada. Já tô tomando forma. Vamos dar uma olhada ali rapidão. O que que a Huzzy tá construindo? Vou ficar aqui de fininho. Mano, espero que ela não me veja. Espero que ela não me veja, velho. Tô com muito medo. Olha só ali, mano. Vamos entrar no espectador. Fazer algumas trollagens aqui. Temos aqui a espada. Então vamos colocar aqui uma poção de invisibilidade. Ok, vamos colocar aqui. Pronto. Agora bora pegar aqui o isqueiro. Que no caso é flint. E vamos tacar... Fogo na construção dela, rapaziada. Aí, ó. Olha ela aqui, ó. Olha ela aqui. Vamos ver o que ela tá fazendo. Ela tá fazendo uma espada, rapaziada. Taca fogo aqui, ó. Oxi! Nossa, eu tô quebrando a construção inteira. Quem fez isso, mano? Não sei não, não foi eu não, viu? Tá, eu acho que acabei minha construção. Sério mesmo? Eu tô quase terminando aqui a minha, calma aí. Caraca, rapaziada, olha só isso aqui. A picareta tá ficando, ó, ruimzona. Você tá aí maluco. Olha só, rapaziada, eu terminei aqui. Então vamos colocar essa bordinha aqui pra fazer aquele toque final na picareta. Ok, agora que a gente terminou aqui de fazer essa parte aqui escura, bora completar aqui em cima, colocando as últimas madeiras, né, pra representar aquela parte de cima. É, ficou bem ruim, mas é o que nós temos pra hoje, né. Pronto, Huzzy, também acabei. Bora ver? Bora ver. Primeiro, vamos ver a sua, né. Caramba, olha só isso. Essa espada, mano. Caramba, ficou, tipo, bem bonitinha mesmo. Uma espada de diamante. Vamos dropar aqui a espada, ó. Nossa, tá igualzinha. Sua construção ficou boa. Parabéns. Só uma pergunta, Huzzy. Do nada apareceu aqui uns fogos na construção? Apareceu. Ah, eu acho que deve ter sido o Herobrine, viu? Não sei, não. Vamos esquecer esse assunto. Não tenho nenhuma poção aqui, não, beleza? Então, vamos esquecer o assunto e vamos... Vem aqui dar uma olhada na minha picareta que ficou muito ruim. Nossa, que bonitinha. Ah, obrigado, né? Bom, então é isso, né? Eu acho que, pelo fato de você ter feito uma espadinha ali bem melhor, bem mais bonitinha, eu acho que você deve ter ganhado essa batalha de construção. Bora escolher lá o segundo tema agora? Tá bom. Vai, agora é minha vez. Vamos lá. A gente escolhe aqui. O tema agora é mobs. Mobs? Que mob que eu vou construir? Caramba, tem tantos mobs. A vaca, o porco. Caramba, o que eu vou construir? Sério, eu tô muito indeciso agora. Então, rapaziada, vamos começar aqui, ó. Velho, eu não sei que mob que eu vou construir. Eu tô muito indeciso. Eu acho que eu vou construir um creeper, que é o mob, né, mais fácil do Minecraft. Ok, rapaziada, vamos pegar aqui, ó, e já fazer desse jeito aqui, que no caso aqui vão ser as patas do Creeper. Agora, bora fazer aqui o corpo dele, que o corpo dele vai ser um pouco mais fácil, porque eu vou ter que fazer no WordEdit. E vamos dar uma trapaceada, né? Ó, então vamos selecionar aqui, e depois vir aqui em cima, acho que mais ou menos aqui, assim, ó. Na real, vou ter que fazer um pouco maior isso aqui. Então, mais ou menos aqui, ó. Agora vamos dar uma /7 35 2.5. Olha o corpo do nosso creeper se formando. Agora a gente coloca aqui, seleciona a primeira ponta e seleciona a outra ponta também, só que um pouquinho mais pra cima aqui pra fazer a cabeça dele. Ok, vamos dar um /7 de novo. A cabeça ficou meio rebaixada, né? Mas vamos construir aqui de novo. Vamos finalizar aqui a parte de cima pra gente já fazer os olhos e a boca dele. Olha só, rapaziada, o meu creeper tá quase terminado aqui. Mas antes de eu terminar, eu vou fazer a trollagem de novo
vou com a Hans e vamos dar uma olhada aqui que ela tá construindo ali, ó. Ela tá construindo o próprio Steve do Minecraft. Ela é muito criativa, mas eu vou fazer esse Steve sumir desse mundo. Caraca, como que a gente vai fazer isso então, rapaziada? Vamos pegar aqui uma TNT e um acendedor de TNT, o Flint and Steel. Vou jogar a poção de invisibilidade em mim. Agora vamos ali rapidão. Vamos acender. Oxi. Meu Deus! Mas quem que fez isso? Capax! O que aconteceu? O que aconteceu, Rose? Explodiram a minha construção. Foi você? Não fui eu, não. Tipo, nunca faria isso, sabe? Nem tô com uma poção de visibilidade aqui no inventário, não. Ah, rapaziada, vamos terminar aqui o nosso Creeper, né? Agora fiz muita mancada mesmo, nossa. Eu acho que assim já tá bom. Agora é só a gente colocar os detalhes em preto. Então prontinho, rapaziada. Fizemos aqui o nosso Mr. Creeper. Bom, eu acho que é isso, né? Só aumentar um pouquinho o tamanho aqui das patas dele. Daí pronto, já finalizei a minha. Capax, mas foi você mesmo que não explodiu a construção? Não fui eu. Já posso dizer que não fui eu. Se você quiser, tem até gravação aqui. Bem, rapaziada, se vocês acham que não foi ele ou foi, deixa aí nos comentários. Bem, eu acho que é o Capax, então eu vou lá e trollar ele. Oi, Rose, o que você tá fazendo com essa TNT na mão? Ah, nada não. Só vim explodir essa construção. Não, você não vai de nada não. Eu já disse que não fui eu. Não, foi sim, você que botou fogo na minha construção e explodiu também. Ah, não fiz nada não, minha filha. Você sim. Ah, caramba, não fui eu não, cara. Nossa. Foi sim. Não foi. Se você tá falando, então eu vou acreditar. Vou lá terminar minha construção. Tá bom, então, vai lá. Caraca, rapaziada, ela tá muito desconfiada de mim, mano. Vocês acham que eu vou me ferrar, rapaziada? Não tenho certeza não, hein. Acho que tô muito ferrado. Nossa, é um creeper? Exatamente, é um creeper. O que, que você achou? Eu não gostei. Não destrói minha construção. Eu fiquei muito tempo, trabalhei muito nesse creeper. Ah, nossa, vou lá ver sua construção também. Que é isso? Isso aqui é um zumbi? Sim. Nossa, construção lixo. Vou destruir também isso aqui. Nossa, não merece estar no meu mundo. Então, Rose, só porque você quis colocar TNT na minha construção, achando que fui eu que quebrei a sua, vamos ter que construir a Wandinha agora. Como eu sei que você não assistiu essa série, nossa, eu sei que você dá muito ferrada. Então vamos logo lá, vai, bora. Bom, Capax, acabei. Ah, beleza, então. Olha só, eu relevei minha raiva agora. Então, se você quiser vir aqui ver primeiro a construção, enquanto isso eu vou aí ver a sua. Olha só isso aqui, rapaziada. Não ficou aquelas coisas assim, mas dá pra gente relevar. A sua ficou bem bonitinha também. Ah, valeu. Agora eu vou me vingar de você. Oxi, por quê? Porque você literalmente quis colocar TNT na minha construção. Então eu vou destruir sua construção também. Não. Pronto, pra você aprender o que é bomba tosse.